chegada de Sérgio em 20 metros marinhos, ele aperta do piruleto, ele tem belo percurso zerado. 85 segundos, 32 centésimos, por 32 centésimos, ele tem um ponto de penalização, o que o tira do desempate. Tem a segunda posição, a prova nesse momento, com apenas um ponto perdido. Momento em que recebemos em pista número 28 da ordem, Vitória Rápida.